Gostaram desse som? Lindo, né? Pois é, e é sobre ele que a gente veio falar hoje. Esse é o violão Takamine GC5CE. E para quem é músico e procura um violão de nylon, sem dúvida alguma, ele é uma das melhores escolhas que você pode ter. Para quem é músico, ao tocar nesse violão, você vai sentir todo o conforto e sonoridade de altíssima qualidade que fazem parte da tradição Takamine em fabricar violões. E isso sem falar nesse visual incrível. Deixa eu mostrar ele para vocês. Ele é todo construído com madeiras nobres selecionadas. Tem o corpo de black walnut e o tampo sólido de spruce. Acabamento em verniz brilhante. E as tarraxas são de altíssima qualidade, com detalhes dourados e borboletas em madrepérola. E ele é equipado com o famoso pré-amplificador TP4T, com três bandas de frequência e afinador. E o que isso quer dizer? Que você terá toda a praticidade de afinar o seu instrumento e ainda ter aquele timbre Takamine. Um violão que, sem dúvida alguma, possui uma excelente sonoridade, conforto e um acabamento impecável. Para você que vai tocar em estúdios, em eventos, shows, na igreja e até para fazer uso na sua casa com os amigos, com a família no final de semana, sem dúvida alguma, o Takamine GC5 é uma das melhores pedidas. Gostou? Então não perde tempo, vem já para Spala Música Mais. A nossa loja física fica em São José dos Campos e para você de todo o Brasil, vem já para o nosso site musicamais.com.br e garanta o seu. Estamos esperando por você.